É oito. É oito o tubiá, não é para ir para oito, é o mesmo tipo. É oito ali, após nós fomos, e vamos com a puxita, puxita a outra, com a puxita lá, e o fogo é fantástico, e na pressão. Estou de lindo, hoje estás tu mal usando a desfilha. Cacu litro ali, o tico, o tico, o tico, o tico. Ora, vedi, c'è un duco di rava, se vuoi... Se non ti subo, stiamo venendo qui, stai in aravano. Se mi fa l'ovano, in acqua, non deve venire su forma. Está hoy.